Abordar uma garota que você tá interessado e puxar conversa com uma garota desconhecida pra conhecer ela pode ser mais simples do que você imagina. Salve, salve, rapaziada, aqui é o V. E no vídeo de hoje eu vou mostrar pra vocês uma abordagem que viralizou na internet justamente por conta da simplicidade da abordagem. O rapaz não é o maior sedutor do mundo, ele também não é o mais bonito. E ele fez uma abordagem e conseguiu o objetivo que ele queria, que era pegar o contato da garota. E ele fez isso de maneira simples, de maneira educada, o que prova que se você souber como agir, você vai minimizar as chances aí de você ser rejeitado. E hoje em dia eu sei que muitos caras, eles estão estagnados na questão de conhecer pessoas novas, porque eles ainda têm muito medo da rejeição, medo do julgamento. Ainda tem um monte de gente aí na internet que diz que as mulheres não prestam, as mulheres não gostam de caras feios, as mulheres não gostam de caras pobres, enfim. A galera fica enchendo a cabeça dos caras de minhoca e eles acabam perdendo a confiança de fazer abordagens. E esse vídeo prova, galera, que você fazer uma abordagem simples pode ser altamente eficiente, tá? Sem enrolação, bora dar uma olhada nesse infield. Se você gostou desse vídeo, deixa o like, se inscreve no canal e, cara, me comenta aqui se você costuma fazer abordagens assim, se você costuma conhecer pessoas desconhecidas, se você costuma interagir com pessoas desconhecidas, porque no final desse vídeo tem uma surpresa bem bacana pra vocês, tá? Então, bora analisar esse infield. Hi, how are you? How's your day going? You want me to put on my mask, maybe, or? Oh, no, you're good. Okay. I just noticed you. I thought you were really cute. I wanted to come introduce myself. Oh, hi. Nice to meet you. Bom, vamos analisar essa primeira parte. O que aconteceu aqui? Como vocês podem ver, a garota tá ali de boa, mexendo no celular, sentado no banco da praça. E o nosso campeão aí chega e pergunta como ela tá. Oi, tudo bem? Como tá o seu dia? Simplesmente educado. E aí ela responde. E aí, cara, aqui vem um detalhe muito importante da preocupação. Provavelmente essa abordagem foi realizada durante a pandemia, né? Então ele, você prefere que eu coloque a minha máscara pra gente conversar ou tá de boa? Ela assim, não, tá de boa. Nesse pequeno detalhe, nesse pequeno e sutil detalhe, ele já mostra preocupação com a saúde dela. Vocês conseguem perceber como isso é importante, sabe? Então, não é um cara que tá invadindo o espaço e querendo sugar a atenção dela e querendo... Não! Cara, ele já chegou perguntando como está o dia dela e também já foi oferecendo se ela queria que ele colocasse a máscara, porque ele não queria ter nenhum problema, né? Ela disse que não, tudo bem e tal. E aí ele mostra aqui a intenção. Te achei bonita, né? E eu vim aqui me apresentar porque quis te conhecer. E ela, prazer em te conhecer, achou isso fofinho. E aí ele já tem ali o primeiro contato físico, né? Que é um cumprimento de mão. Ele pergunta o nome dela. Daí eles cancelam ali, né? Pra não aparecer o nome dela. E vamos olhar aqui a continuação. Do you have any plans for later? Tonight? Any fun, interesting plans for the weekend? I'm meeting up with some friends tonight. That's cool though. Yeah. I just wanted to know if maybe you were interested in grabbing like a coffee sometime. Oh yeah, that'd be fun. Yeah? Yeah. Cool. You down to swing me your number? Yeah, yeah. Awesome. It was really cool meeting you, though. Yeah, nice. Have an awesome rest of your day. You too. And yeah, I'll text you. Okay, see ya. Bom, nessa continuação, como vocês viram, ele pergunta se ela tem planos pra hoje à noite, porque ele já tá na intenção de convidar ela pra sair. Eu acho que aqui, eu não sei, né, se no vídeo original, se ele conversa um pouco mais com ela pra saber as preferências. Eu acho que nesse ponto aqui ele foi um pouco apressado demais, afinal ele só tinha trocado o nome, pelo menos o que mostrou nesse vídeo. E ele já pergunta se ela tem planos pra hoje à noite ou pro final de semana. Eu gostei dessa parte porque ele dá opções, né? Você tem planos pra hoje ou quem sabe pro final de semana? Porque, tipo, se ela disser, não, hoje eu tô ocupada e final de semana eu também tô ocupada. Pronto, já é um sinal de desinteresse da parte dela, entendeu? E aí ela fala que hoje, né, à noite ela vai sair com uns amigos e ele fala, pô, que bacana e tal. E quem sabe final de semana vamos sair pra tomar um café. E ela pega, nossa, seria legal, seria bacana. Simples. Olha só, ele chegou, foi educado, mostrou valor, mostrou preocupação ali com a questão da saúde e da máscara. Mostrou intenção, né, falou que achou ela bonita, que queria conhecer ela e por aí vai. Eles devem ter conversado algumas coisas que não mostrou nesse vídeo. E pra finalizar, ele convidou ela pra sair dando algumas opções, inclusive falando, né, que gostaria de levar ela pra tomar um café algum dia desse. E pronto, velho. Ele não fez nada demais, ele não fez nada sobrenatural, ele não fez nada que exija um nível incrível de conhecimento. E aí agora eu pergunto pra vocês, o cara provavelmente não tem o conhecimento que você, que é meu seguidor fiel, que tá sempre assistindo aqui os vídeos do meu canal,
canal? Tem, porque você tá aqui, você tá assistindo, você já acompanha muitos conteúdos. O que te impede de fazer isso? De fazer uma abordagem como essa? Cara, você sabe o que tem que fazer. Você simplesmente tem que ter a atitude de fazer. Recentemente eu fiz um vídeo, cara, sobre timidez, medo de rejeição, né? Não foram bem vídeos, foram lives, onde eu falei muito sobre isso, sobre timidez, sobre medo de rejeição. E galera, a maioria dos medos da rejeição, eles estão aqui, ó, dentro da nossa cabeça. A gente acha que vai ser rejeitado e, na verdade, a gente não é rejeitado. Provavelmente esse rapaz dessa abordagem, ele achou que ele ia ser rejeitado. Quando chegou lá, ele não foi rejeitado, sabe? E a gente só vai saber depois que a gente tentar. Então eu convido vocês, galera, a criar uma coragem pra ir fazer, nem que seja o simples, sabe? Porque eu tenho certeza que se você é meu seguidor fiel, se você acompanha os vídeos do meu canal, ou se você é o meu aluno, ou se você comprou algum dos meus livros, por exemplo, cara, você tem uma noção muito maior do que esse cara tem de abordagem. E ele conseguiu um telefone, não sabemos ali se ele vai conseguir sair com ela ou se ele vai ficar com ela, mas eu acho que, cara, o ponto de partida é esse. É você tirar a bunda da cadeira e ir conversar com uma garota desconhecida em qualquer lugar que você queira. Lembre-se de uma coisa, você como homem, você tem direito de abordar a garota que você quiser. Ela também tem direito de aceitar ou não. E tá tudo certo. Mas você tem que dar esse primeiro passo, você tem que ter essa atitude. Caso contrário, velho, você não vai sair do mesmo lugar, entende? E vai ter uns caras aí que vão dizer que, ah, hoje em dia tá perigoso abordar mulheres por causa que você vai ser acusado de assédio. Cara, eu abordei milhares de mulheres na minha vida, nunca passei por isso. Os meus seguidores, os meus alunos, por exemplo, principalmente, que têm acesso a um conteúdo mais avançado e eles tiram de letra essa questão das abordagens, eles também nunca me relataram esse tipo de problema. Claro que algumas vezes vai acontecer, mas depende muito da sua calibragem, da forma que você aborda, da sua leitura de sinais pra, porra, a mina não tá te olhando, ela tá sendo não receptiva e você vai lá fazer uma abordagem com ela, aí pode ser que aconteça uma coisa errada, mas cara, você precisa arriscar algumas vezes, e se você for educado e souber como agir, provavelmente você vai conseguir minimizar as chances de algo errado acontecer. E como eu disse, a rejeição muitas vezes está na nossa cabeça e a gente acaba achando que vai acontecer coisas que não acontecem, e por outro lado, acontecem coisas muito positivas. Por isso você precisa tentar. E falando em coisas positivas, galera, se você quer um incentivo a mais para você tentar, eu quero te convidar a você conhecer o meu e-book Mestre das Abordagens, que é um e-book que eu desenvolvi com muito carinho, explicando as três etapas principais de uma abordagem, tá? E eu ensino 67 abordagens criativas, diretas e indiretas, e abordagens situacionais e de suposição para você utilizar com qualquer garota em qualquer situação. Abordagens essas que são testadas e aprovadas, tá? A gente inclusive tem um grupo no Telegram onde a gente troca dicas de abordagens novas. Então, galera, não perde oportunidade, clica no link da descrição do comentário fixado. Eu ia aumentar o preço desse e-book, eu ainda tô segurando até o final do ano, então clica no link e garante o seu, cara, tá? R$29,90 pra você aprender a forma certa de puxar conversa, as estruturas, os elementos e as abordagens que você pode utilizar, cara, tá muito massa, tá? E além disso, tem o grupo, tem uma aula de graça, enfim. É um conteúdo bem massa, tenho certeza que você vai gostar. Então, clica no link da descrição, comentário fixado, pra garantir o seu e-book Mestre das Abordagens, tá? Galera, tá testando as abordagens do e-book e estão tendo resultados, tanto pessoalmente quanto pela internet, tá? Então, é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Não se esqueça de deixar o like, deixe seu comentário. Tamo junto e que a força do V esteja com vocês.